vocês. Hoje eu vou fazer um creme caseiro. É um doce, né? É, tipo pudim. E um dia eu fui comer esse creme, eu derrubei tudo da minha roupa. Mas vamos pro vídeo? Chega de blá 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 e vamos pro vídeo. E esse figurino? Eu tô de Elsa. Gente, e antes de ir pro vídeo, já vai deixando o seu like. Clique o sininho das notificações e vamos pro vídeo, que agora a gente não pode enrolar. Nossa, não comecei o vídeo, não. Começou já, vai? Então vamos, não tem problema. O que a gente vai fazer hoje? Um creme? Vai, quebra os ovos então. São três ovos. Ela sabe quebrar, vamos ver. Gente, não repara muito que às vezes eu quebro com casca. Tô vendo que agora não vai dar certo. Deixa eu ver se foi. Deu certo. Quebra o outro. É três ovos, gente. Não pode fazer com dois ovos, senão não vai ficar nas. Mãe, dá pra ir? Vai, quebrou outra. Para o vídeo um pouco, pausa. Bom, galera, agora vou quebrar o outro ovo. Ô, gente, vocês não reparam que aquela hora eu tinha quebrado só dois ovos e você tinha percebido que só tinha dois ovos, mas tem três. Vocês não acham que vão dar certo, vai dar super. Nossa! Olha, não reparem, porque ela sabe quebrar assim. Leite. Agora é uma colher de manteiga. Bem cheia, gente. Vai, Elsa. Não sabia que a Elsa sabia cozinhar, não. Agora, já que eu já coloquei a manteiga, eu vou bater. Tem que pôr açúcar. Agora? É. Agora eu vou colocar o açúcar. Gente. Um copo e meio de açúcar. Olha, Mamãe já gente, deixou separado para tá ela, cheio de para açúcar. facilitar. Gente, eu não sei colocar leite e açúcar, por isso que a minha mãe me ajuda, né, mamãe? É, eu adoro quando você me chama de mamãe. Um copo e meio de açúcar. Agora você bate um pouco para solver o ovo, saiu o cheiro do ovo. Segredos para sair o cheiro e gosto de ovo. Ué, como que é esse negócio? Já que eu já fiz a tampa, agora eu vou bater. Pronto, tá bom. Bate um minutinho, agora o leite. Do Três copos de. dois copos e meio. É 2 copos e meio. Olha, a gente vai ter que contar. Se não der certo, vai ter que ser com 4. Não, 2 copos e meio. Ô, gente, não repara, vamos ter bastante leite. Sempre tá acontecendo meleca nesse vídeo. O outro, 2 copos e meio de leite. Gente, eu ia colocar farinha. Dei a farinha por último. Agora tampa de novo e bate. Lembrando que não pode bater o liquidificador sem com a tampa, senão não vai dar certo. Vai derrubar toda. Agora um copo de farinha. Como não é o mesmo copo, eu pus um dedinho a menos. Mãe, sempre meça, sempre meça com a mesma medida do mesmo copo, tipo americano. Pode pôr a tampa, filha, para bater. Vai. Galera,
Vai. Eu já mexi um pouquinho, agora eu vou bater. Agora a gente vai ter deixar um pouquinho aí para nós fazer a calda. A mamãe vai fazer. É, gente, eu não posso mexer no fogo, que eu sou bem pequenininha, tenho 6 anos, mas eu já sei fazer ovo, como vocês viram, eu já sei quebrar ovo, só que eu faço uma meleca. Agora 2 xícaras de açúcar, espera derreter, para depois acrescentar uma xícara de água. O galera, agora a gente pode mexer. A mamãe mexe no fogo. Já fiz a calda e tem que deixar essa misturinha aqui no banho-maria, né, mãe? É, e um segredinho pra forma não ficar preta. Pera aí, filha, deixa a mãe falar. Pra forma não ficar preta. Pra forma não queimar, tem que colocar vinagre ou limão. Eu queria limão, só que minha mãe deixou esse negócio que é de maçã. Vai ficar um pouco bom, vai ficar com gosto de maçã, né? Não, não é de gosto, é só pra forma não ficar preta. Aqui. Tá bom. Agora dá outra batidinha lá no creme pra gente pôr aí. Tá bom? Vai. Pera aí. Bom, galera, minha mãe já deu outra batida e colocou vinagre. Agora, gente, só tem que colocar aqui pra ir pra todos os lados. Não pode colocar só de um lado, senão só vai ficar assim. Não vai ficar todo. Então vamos. Não rela na forma quente, tá, filha? Qual é? A do meio, que tá quente com a calda. Nossa, como eu coloco assim? Você quer que a mãe coloca? Não, obrigada, tem que tentar encorajar. Oi, mãe, tô com medo de eu cair nessa cadeira. Faz aqui. Pausa para a produção fazer. Testa? A mãe tá pondo. É assim, ó. Quero colocar um pouco. Tá. Galera, a minha mãe colocou um pouco, agora eu vou colocar um pouco para ver se eu consigo. Né? Você gosta de cozinhar com a mamãe, filha? Agora a gente vai colocar no forno pra assar e esperar uns 40 minutos, uma hora. O meu demora uma hora pra assar. Então, até... Não, até o pudim, o creme ficar pronto. Dá uma pausadinha e logo voltamos. Galera, então já tá aqui o nosso creme. Agora minha mãe vai desenformar. Não posso mexer em coisa quente, senão eu me queimo toda, né, mamãe? É. Ó, eu passei a faca em volta pra sair do fundo, desgrudar. Espera um pouquinho pra poder desenformar. Já volto mostrando. Gente, agora eu vou congelar esse bolo. Bom, galera, minha mãe já desenformou. Depois é a hora mais gostosa de comer. Foi isso, espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, acenda o sininho das notificações. Fica por dentro de todos os vídeos novos. Beijo. Olá, olá, olá. Gosto de tosse da tiquinha linda. E um gosto de pudim. É. Então, tchau, tchau. Põe o rostinho aqui perto do pudim, ó. Tchau, tchau. Vou mostrar a nenê, tadinha. Galera, então, já. É. Então, tchau. É mesmo. Então, tchau. Né, Nen, cadê a tchuca? Então vamos. Essa hora. Ah, tá delícia. Meu Deus, essa coisa tá uma delícia. Onde coloca esse negócio? Vem cá. Tchau, galerinha. Tchau, com gostinho de pudim.